E aí galerinha, estamos aqui para mais um vídeo. Hoje eu vou estar ensinando uma coisa que você acho que vai gostar, hein? Gravar áudio no WhatsApp com o som do seu próprio celular. Muitos já devem conhecer aí, mas se você não conhece, aprende aí, bem simples. Você vai... Vou te mostrar que cancela. Vou botar uma aqui pra você que gosta. Eu já vou botar aqui a reza do vaqueiro. Você é abençoado. Olha, vou dar pausa aqui agora, eu vou sair. Veja que ela vai lá pra aqui. Aí você vai abrir seu WhatsApp. Olha bem, eu vou mostrar para vocês. Vou botar no grupo do vôlei. Ó, a reza para rodar e vou tentar gravar. Aí para. Agora, olha bem o que você vai fazer. Você vai dar pause, botar para gravar. Alô, amigos, seres humanos, sobreviventes, todo mundo, amante do mundo da vaquejada, são pontualmente a hora do Ângelo, a hora de agradecer ao poderoso por mais um dia, por mais uma noite que nos dê, agradecer por nossas vidas, pela vida de nossas famílias, pela vida de todos nós que nos rodeia. O Criador, tomando com a sua mão direita o vento sul que passava, disse: serás cavalo, ao lado de um companheiro que irá te proporcionar o maior espetáculo do Brasil, a vaquejada. E nesse momento erguemos as mãos para os céus e agradecemos a nossa ira do vaqueiro, a padroeira do Brasil. Que a palavra do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo ali fala que ali onde tiver 2 ou 3 reunidos, em nome de Deus, em nome do nosso Pai Criador, Pai nosso que está nos céus, o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nos perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-me do mal. Amém. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo. Amém. Boa noite, meus amigos, boa noite, senhores, boa noite, senhoritas, boa noite, Alagoas, boa noite, meu Nordeste, boa noite, meu Brasil. Vambora, é o show Brasil! Menino, se faz favor, ouça isso aqui. Como é maluco? Saindo da reza pra isso aqui é porque tá no modo aleatório, é assim mesmo. Valeu galera, Que delícia. é nóis. Dê um like, curte. Valeu, tô filmando aqui pra você que não sabe com as... Depois eu faço um vídeo. Valeu galera.